Oi, pessoal, tudo bem? Vamos para mais uma peça. Esse vestidinho aqui, ó, é para uma bebê de 4 a 5 meses. Dependendo da bebê, dá para usar até mais, tá? Deixa eu até medir aqui quanto que ficou na largura aqui em cima. Ó, 22 centímetros, tá? Aqui na parte de cima. Vou falar um pouco para vocês dos aumentos. Se você quer fazer para uma bebê maior, basta você aumentar esse quadrado aqui, ó, o quadradinho que vai ser a base aqui de cima. Então você aumenta no quadrado. Eu vou fazer o quadrado agora junto com vocês e aí eu falo como que você aumenta o seu, tá bom? Eu vou usar o fio Anne. Você pode usar qualquer fio da sua preferência. E vou usar também a agulha número 2. Vamos começar com o círculo mágico. Eu vou tirar ele daqui. Deixa eu mostrar primeiro aqui a parte de trás. Ó, aqui na parte de trás eu coloquei um cordão feito de correntinhas e ponto baixo. Pra não ter botão, pra não ter nada que possa incomodar a bebê. Outra coisa, você pode forrar ou não o seu vestido. No meu caso, eu não vou forrar, porque ficou fechadinho, assim, ó. Quase não dá pra ver a parte de dentro. Então, como é uma bebê pequenininha, ela vai usar certamente um body por baixo, então não tem necessidade de forrar. Mas se você fizer para uma menininha aí de 1 ano, 2 anos, aí você coloca forro. É bem fácil de colocar o forro. Ó, você coloca a partir daqui. Aqui dos quadradinhos para baixo, você coloca o seu forro, tá bom? Então vamos lá. Eu vou tirar ele daqui. Vamos fazer o quadrado. Eu vou começar com o círculo mágico. O círculo mágico, para quem não sabe, você gira a sua linha aqui, ó, nesses dois dedos, tá? Dessa forma. E a partir daqui você vai trabalhar 3 correntinhas. 2 e 3. Eita, saiu do vídeo um pouco. Deixa eu fazer de novo. Ó, girou nos dois dedos e aqui você trabalha 3 correntes. 1, 2 e 3. Agora eu solto aqui, ó, que já tá preso. Solto e vou trabalhar dentro dessa argolinha aqui, ó. Se você não consegue fazer o círculo mágico, pode fazer 4 correntinhas que dá certo também, tá bom? Aqui eu vou fazer um ponto alto, 2 e 3. Eu vou ficar com 4 pontos altos, já que as 3 correntinhas servem como um ponto alto, tá bom? Agora eu faço 3 correntes e vou trabalhar 4 pontos altos aqui. 2, 3 e 4. Mais uma vez, 3 correntinhas. Volto a trabalhar 4 pontos altos. 2, 3 e 4. 3 correntinhas. Mais uma vez, 4 pontos altos. Para formar aqui o quadradinho, né? 2, 3 e 4. Agora eu faço 3 correntinhas e vou fechar aqui o círculo. Ó, solta a linha. Pega essa pontinha aqui e puxa. Aí ela vai se fechar, ó. Então você vai ficar com 4 blocos de 4 pontos altos, dividido por 3 correntes. Agora você vai pegar aqui na terceira correntinha, ó, que você fez daquelas 3 para subir, né? Então, tem uma bem escondidinha aqui, ó. 1, 2 e 3. Aqui na 3, você entra e faz um ponto baixíssimo.
Agora você sobe três correntes. Toda vez que você terminar a carreira, você vai subir três correntinhas sempre para começar a próxima carreira. Subiu as três, você vai fazer em cima dos três pontos altos um ponto alto. Então é um para cada um de base. Um. No próximo, mais um. Próximo, mais um. E aqui dentro dessas três correntinhas, a gente vai fazer. Vou até olhar aqui, ó. Um, dois, três. Três pontos altos. Eu tô olhando aqui no vestidinho. Ó, três. Três pontos altos. Dois e três. Três correntinhas de separação, volto a trabalhar três pontos altos aqui dentro. Dois e três. Ó, três pontos altos. Agora eu faço em cima desses quatro aqui, eu faço um para cada um de base. Ponto alto. E já cheguei aqui nas correntinhas, ó. Então, aqui nas correntinhas, eu vou fazer três pontos altos, três correntinhas, três pontos altos dentro das correntes também. E aqui em cima dos quatro pontos, eu faço um para cada um de base, exatamente igual ao que eu fiz aqui. Então, eu vou dar pausa, vou completar até aqui. Chegando aqui no finalzinho, eu volto com vocês. Ó, cheguei aqui no final, fiz os três pontos altos, os últimos três, né? Porque aqui tem três, ó. Um, dois, três, dentro das correntinhas. Três pontos altos, três correntes e três pontos altos. Agora, eu vou fechar aqui na terceira correntinha, ó. Uma, duas, três. Na terceira corrente, eu entro com um ponto baixíssimo. Vou subir três correntinhas. E vou fazer outra carreira, exatamente igual ao que eu fiz aqui. A diferença é que sempre dentro das correntinhas você coloca três pontos altos, três correntes e três pontos altos, tá? E sobre os pontos altos você faz um para cada um de base. Então, olha só. Aqui nos pontos altos eu vou fazendo um para cada um de base, ponto alto. Ponto alto. E cheguei aqui nas correntes. Nas correntes, eu vou fazer um, dois, três. Aí, faço três correntes e volto a trabalhar três pontos altos, que é para ir aumentando aqui o quadradinho. Ó. Aí, em cima desses pontos altos, eu faço um para cada um de base. E dessa forma, você faz aqui em volta de todo esse quadradinho. Quando eu chegar no final, eu volto pra gente continuar. Ó. Então, é como eu expliquei. O que muda é só nas correntinhas, tá? Ponto alto sobre o ponto alto. E nas correntinhas, três pontos altos, três correntes e três pontos altos. Pronto, eu finalizei aqui a carreira e já cortei aqui o meu fio. Eu vou, para finalizar aqui, ó, eu vou entrar na terceira correntinha e fazer um ponto baixíssimo. Pronto, ponto baixíssimo, aí eu puxo a linha. Aqui, eu pego essa linha e trago para trás, para fazer o arremate na parte de trás. Ó, fica assim. E o arremate, eu vou fazer aqui atrás, ó. É só você pegar em qualquer fiozinho e dar uma laçadinha para prender aqui o fio. Aí, faz mais uma vez no pontinho de baixo, para garantir que não solte, tá?
assim. Aqui eu posso cortar e faço o arremate aqui de todas as linhas. Aí depois de você fazer esse primeiro, você vai fazer mais 5 quadradinhos igual a esse. Já vou mostrar para vocês aqui que eu já tenho os meus prontos. O arremate você faz de todos da mesma forma. Fica assim, ó, o quadradinho. Aí fez um, você vai fazer mais 5, porque você precisa de um total de 6 para fazer aqui essa parte de cima. Ó. Tá? Então eu tenho 6. Eu fiz um junto com você, você faz mais 5 sozinha. Quando você terminar, aí você volta pra gente fazer a emenda, certo? Agora que você já tá com seus quadradinhos prontos, arrematados, né? Então, a gente pega os primeiros 2 quadrados, pega uma linha e agulha, agulha de costura normal. Aí você pega o próprio fio que você tá trabalhando e vai fazer a emenda costurando. Aí, se você tiver outra forma de fazer a sua emenda com a agulha de crochê mesmo, não tem problema, você pode fazer, tá? Eu vou fazer assim costurando, porque para algumas pessoas que tá iniciando é mais fácil para elas fazer assim costurando, tá bom? Então a gente vai fazer o seguinte: eu dei um nozinho aqui na ponta, ó, da linha. Outra coisa, se você tiver a linha da mesma cor, a linha de costura da mesma cor da linha que você está trabalhando, pode ser com ela também. Eu vou fazer com a mesma linha que eu estou trabalhando, porque eu não tenho nesse tom, nesse mesmo tom, eu não tenho linha de costura. Então, eu vou pegar aqui, ó, o primeiro quadradinho e vou. Aqui na parte do canto, a gente tem 3 correntes, né? Então, eu vou entrar aqui, ó, na corrente do meio. Eu vou deixar uma corrente para cada lado, tá vendo? Então, eu entro aqui, pego no outro quadradinho por baixo, assim, ó, na mesma correntinha que é a do meio, deixo uma para cada canto, uma para cada lado. Aí você vai fazendo um trançadinho, veja bem. Sua agulha tá aqui, a linha, né? A linha tá saindo desse lado, então você vai pegar desse lado. Olha só, vem na correntinha aqui da lateral que sobrou e pega nas duas, nos 2 quadradinhos. Aí você traz sua agulha pra cá. Aí a linha tá saindo aqui, você vai voltar por aqui, ó, no ponto alto, tá vendo? No ponto alto você entra de um lado e sai no outro quadrado, tá vendo? Vou mostrar pra vocês de pertinho. Ó. E aí, como a quantidade de pontos aqui é igual em todos os quadradinhos, então vai dar certinho, não tem erro, tá? A não ser que você tenha feito ponto demais aí ou ponto de menos. Mas como é igual os pontos, vai dar certinho. A agulha tá saindo aqui, ó, a linha tá saindo aqui, você vem por aqui agora. Pega no ponto alto do outro lado e puxa sua linha. Pega no ponto alto, ó. Toda vez que a linha, você sempre começa do aonde a linha tá saindo, tá vendo? Porque se você voltar para lá, a linha fica por cima do trabalho, aí fica estranho. Então você presta atenção nesse detalhe para não ficar feio o trabalho. Aí você segue fazendo isso. Vai pega no, no em um ponto alto aqui, ó, no outro na mesma direção. Cuidado também para não repetir ponto. Não entrar com a agulha 2 vezes no mesmo ponto, porque aí fica uma coisa mais grosseira, tá? Olha só. É muito fácil e como é rapidinho, aliás, como o quadradinho é pequeno, é rapidinho de fazer, de emendar. Aí você segue fazendo essa costura aqui. Eu já tô aqui no finalzinho, ó, no último ponto alto. Eu vou fazer o último pontinho aqui do ponto alto.
Agora, eu vou pegar na correntinha de um lado e na correntinha do outro. E agora, o último pontinho, que é na correntinha do meio, tá? Você vai deixar uma correntinha pra cada lado, igual, pra cada lado não, aqui pra parte de fora, né? Então, você vai deixar sem emendar uma corrente, igualzinho aqui no começo, tem uma correntinha sem emendar, tá? Pronto. Aí, a parte da emenda fica dessa forma. Fica, no vídeo não dá pra ver direito. Talvez, mas fica tipo uma costurinha mesmo. É uma costurinha, né? Porque a gente fez uma costura, então é uma costurinha, mas eu quero dizer assim, tipo uma trancinha. Fica uma coisa muito delicada, muito bonita, ó, dessa forma. Agora você vai pegar a sua linha e vai passar aqui para trás, ó. Passa em qualquer pontinho aqui próximo onde você saiu. Você passa aqui para trás para fazer o arremate sempre na parte de trás. Aí você vai fazer um arremate como de costura normal, ó. Dá aquela laçadinha que é para ficar aqui presinho mais uma vez para garantir. Assim. Puxa. Aperta. Corta aqui. Pronto, agora eu já vou dar aqui a laçadinha de novo. Laçadinha não, nó. E já vou passar pro outro quadrado. Então, como eu já mostrei esse aqui bem detalhado para vocês, os outros eu vou fazer sozinha. E você segue fazendo o seu também. Só que tem um detalhe aqui. Agora não. Quando você estiver fazendo a sua emenda, presta atenção para não fazer. Nenhum pro lado do avesso, tá? Ó, os dois aqui estão do lado direito. E esse aqui eu tenho que emendar aqui, ó, nessa posição, para ficar todos a parte direita virada pro mesmo lado. Se você se confundir e colocar o avesso, vai ficar estranho. Porque tem gente que acha que crochê não tem avesso nem direito, mas tem. E é muito chato a gente ver uma peça já no final e acabar percebendo que tem alguma pecinha do lado avesso. Não é legal. Então, você presta atenção. A direção que você vai usar aqui é a seguinte, ó. Do jeito que tá aqui, você vai simplesmente, pegou aqui por baixo, ó, na terceira corrente, na segunda correntinha daquelas três. Pegou aqui. Cadê o nó? Não deu nó não, gente. Tá aqui. Vou dar um nó maior, que o nó passou direto, você viu, né? Dá um nó maior aqui, pra ela não passar, ó. Na correntinha do meio, e já pega aqui na correntinha do outro lado, tá vendo? Então, colocando assim na mesa, você tem a base, você tá vendo que as duas estão pelo lado direito. Aí, agora sim, você pode pegar aqui na mão, ó, já estão presinhas. Aí você vai continuar fazendo a sua emenda. Primeiro na correntinha, aquela correntinha que ficou aqui, ó, do lado. Agora você vai nos pontos altos e sempre finaliza na segunda corrente, deixando uma correntinha livre aqui, certo? Então é isso, eu vou fazer aqui a minha emenda. E o outro detalhe, a peça não é toda fechada, você vai emendar todos os quadrados, mas você não vai fechar, tá certo? Quando eu emendar todos aqui, aí eu volto para vocês para falar por quê. A parte que vai ficar aberta, como se aqui tivesse já todos emendados, ó. Então, a gente vai simplesmente dobrar assim, quando tiver todos emendados. E essa parte que tá aberta aqui, a gente vai usar um botão, ainda não sei, um botão ou uma fita, não sei o que que a gente vai usar, mas vai ficar aberto para facilitar lá na hora de usar a peça, tá certo? Então, emende todos. Mas não feche. Pronto. Aqui eu já fiz a minha emenda de todos os quadradinhos, que são seis. E deixei aberto, ó. Igual eu falei pra vocês. Eu vou colocar ele assim, ó. O avesso tá aqui virado pra mim, tá? E vou fechar dessa forma, ó.
Você coloca, vai ficar dois quadradinhos aqui para a parte de trás. Olha só, esses dois é da parte de trás, que é a parte aberta. Aí, esses dois de baixo é o da parte da frente. E esses dois da lateral é a parte do braço, né? É a cava do braço. Ó. Tá vendo? Tem um dobrado aqui, ó. Um em cada ponto. Então, esse que é dobrado aqui, ele é a parte do braço. Então, agora, a gente vai trabalhar a parte da frente. Vamos virar aqui, ó. E vamos trabalhar em cima desses dois quadrados aqui, central. Certo? Esse vestidinho, ele é para um bebê, uma bebê de 4 a 5 meses. Vai depender muito da bebezinha, se ela é gordinha, se ela é mais magrinha, enfim. Mas ela cabe perfeitamente de 4 a 5 meses, talvez até mais, tá certo? Para você aumentar, fazer um tamanho maior, você vai aumentar no quadrado. Aqui a gente fez, ó, uma, duas, três carreiras. Então, se você quer maior, é só você fazer mais uma carreira. Maior ainda, você faz mais duas carreiras, tá? E aí o resultado vai ser o mesmo aqui na hora do fechamento. Você junta quadrado com quadrado e fica dois aqui na lateral, que é a parte do braço, tá? E aí, ao longo do vídeo, você vai vendo como é que a gente vai fazendo os aumentos aqui da parte da saia. Essa parte aqui de cima, já vou até abrir, né? Porque você já entendeu como é que vai ficar. Então, a gente vai trabalhar aqui em cima desses dois quadrados central. Eu vou colocar a minha linha aqui, ó, entre um quadradinho e outro, bem aqui na parte da emenda. Então, eu vou entrar com minha agulha aqui, vou pegar a linha e vou dar um nozinho aqui. Aí, essa linha que vai ficar aqui, depois eu faço o arremate dela. Vou fazer uma correntinha. Eu parei aqui que eu tava ouvindo um pessoal gritando ali na rua. Eu, hein? Ó, entro aqui onde eu fiz a laçadinha e vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas. Você lembra que aqui, na hora que a gente emendou, a gente deixou uma corrente, né? Então, essa uma corrente, você vai pular e vai vir aqui, ó, em cima do primeiro ponto alto, bem aqui. Vai fazer um ponto alto. Duas correntinhas, vamos pular um, dois. No terceiro ponto, você faz um ponto alto. Duas correntes, pula um, dois. No terceiro, você faz um ponto alto. Duas correntes. Vamos pular um e dois no terceiro ponto alto. E aí, a gente segue fazendo dessa forma. Aqui, ó, você vê que tá, aqui tem três pontos altos, ó. Um, dois e três. Aí, você faz duas correntes, pula um e dois. Aqui no terceiro, você faz um ponto alto. Agora, a gente vai passar por essa emenda. Olha só onde a gente prendeu a linha, né? Bem na emenda, bem no onde a gente fez a emenda. Então, aqui vai ser a mesma coisa. Você faz duas correntes, prende aqui, ó, no centro, bem no meio, onde você fez a sua emenda, faz um ponto alto. Duas correntinhas, você vai seguir a mesma coisa que acabou de fazer aqui. Você pula aquela correntinha que tá sobrando aqui e vem em cima do primeiro ponto alto. Faz um ponto alto. Duas correntes, a gente segue fazendo aqui em cima desse segundo quadradinho. Sempre com duas correntinhas, pula dois pontos de base e no terceiro faz um ponto alto. Eu vou chegar aqui no cantinho pra gente fazer a voltinha junto. Duas correntes,
Aqui é a mesma coisa, ó. Sobrou os três pontos altos, já tô no final, né, ó. Aí você pula um e dois, no terceiro faz um ponto alto. Agora você faz duas correntes e o último ponto alto você faz aqui na emenda, bem no centro, aqui de onde você emendou o seu trabalho. Ó, aí fica assim. Agora você sobe uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Toda vez que você for virar, você vai fazer cinco correntes. Por quê? Três correntinhas vale como um ponto alto e duas serve de espaço, tá? Então, toda vez você sobe cinco correntes. Aí, vira o trabalho, laçada e faz um ponto alto sobre o ponto alto. Aí, você segue trabalhando da mesma forma, duas correntes, ponto alto sobre o ponto alto. Duas correntes, ponto alto sobre o ponto alto. Quando você chegar aqui no final, você vai finalizar assim, ó. Você fez um ponto alto aqui em cima do ponto alto, vai fazer duas correntes e vai pegar na terceira correntinha, ó. Pega na terceira corrente e faz o seu ponto alto. Aí você sobe cinco correntes e volta trabalhando da mesma forma, tá? Eu vou fazer aqui carreiras de vai e vem, e aí eu volto falando para vocês quantas carreiras eu fiz pra gente dar sequência no trabalho, tá bom? Pronto, eu já fiz. Eu fiz aqui, ó, quatro carreiras. Uma, duas, três e quatro. Aqui pra mim já é o suficiente. Se você tem a oportunidade de medir no bebê, né? No, na bebê, para quem você vai fazer o vestido, beleza, fica até mais fácil de você saber quantas carreiras você vai fazer. Mas se você não tem a oportunidade de medir, então eu acredito que quatro carreiras é o suficiente. Até porque a alcinha que a gente vai ter aqui, ela vai ser de amarrar. Então a mamãe consegue lá regular de acordo com a necessidade dela. Ela pode colocar mais para baixo ou mais para cima. Enfim, vamos lá. Continuar. Aqui onde eu parei, eu vou subir três correntinhas, vou virar o meu trabalho e vou fazer aqui nessas correntinhas, eu tenho duas, né? Duas correntinhas de separação. Então, eu faço um ponto alto em uma, um ponto alto na outra, e em cima do ponto alto aqui, eu faço um ponto alto. Aí, eu fico com um bloquinho de quatro pontos altos, já que as três correntinhas servem como um ponto alto, tá? Então, vamos lá. Três correntinhas, vira o seu trabalho. Aqui em cima dos pontos altos, você vai só repetir. Aqui eu vou dar uma dica para você. Você que é iniciante, principalmente, cuidado para você não fazer um ponto alto aqui, ó. Aqui, mesmo tendo esse buraquinho, ó, esse espaço que a gente pensa que é para fazer um ponto alto, não é. As três correntinhas que eu fiz já serve como um ponto alto aqui desse pontinho anterior. Então, você vai vir aqui no próximo, ó. Um ponto. O próximo ponto, você faz outro ponto alto. E aqui, você percebe que tá quase reto, mas não tá. Aqui nas correntinhas que você fez para subir, tem que ter um ponto alto. Você pega aqui, ó, na correntinha de cima, na primeira correntinha, e faz um ponto alto. Aí você presta atenção para seguir fazendo todos da mesma forma. É só você contar. Ó, tem quatro aqui na base, então você tem que ter todos, com quatro pontos altos. Aí você faz a mesma coisa, três correntes e vira o trabalho. Virou ponto alto sobre o ponto alto. Da mesma forma, nas correntinhas que você sobe, você sempre faz um ponto alto na primeira corrente e vai fazer carreiras de vai e vem desse jeito que eu mostrei para vocês. Por quê? Essa alça,
essa alça aqui, você vai fazer quantas carreiras você achar necessário. Eu vou fazer aqui, volto falando para vocês quantas carreiras eu fiz. E essa alcinha, ela fica solta. Então, a gente vai fazer aqui na parte da frente, na parte de trás também. Quando a bebê for usar o seu vestidinho, a mamãe vai dar um nozinho e o lacinho. Então, ela vai conseguir regular qual é o tamanho melhor para ela, tá bom? Então, vamos lá. Quando você terminar de fazer essa, você já faz essa também, tá? Eu digo isso porque não tem necessidade de ser para você a mesma quantidade de pontos que eu vou ter aqui de carreiras. Por quê? Você pode querer um pedaço pequeno para dar só um nozinho e pronto, ou pode querer um pedaço bem grande que é para dar um nozinho e um lacinho, tá bom? Então vamos lá. Quando eu terminar esse e esse, eu volto e aí falo quantas carreiras eu fiz. Pronto, eu fiz aqui 16 carreiras, ó. Vou contar aqui com vocês, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, tá? 16 para mim é o suficiente, mas é como eu falei, você pode fazer mais ou pode fazer menos. Terminou uma alcinha, você já corta o seu fio, ó. E passa para o outro lado. E no último quadradinho você faz a mesma coisa, 16 carreiras, no meu caso aqui, né? 16 carreirinhas. Agora a gente vai trabalhar a parte de trás, para já deixar pronta essa parte aqui de cima. Ó, então você vai prender o fio aqui, ó, na parte da emenda, bem no centro aqui da emenda. Eu só peguei a linha e dei um nozinho nela. Por que que eu prendi aqui desse lado? Porque você vai fazer as quatro carreiras, igual a gente fez aqui, ó. Quatro carreiras. Então, começando por aqui, eu vou, volto, venho e volto. Aí, eu termino bem aqui, que é onde eu vou fazer a alça, certo? Então, se você começar por aqui, por esse lado, você vai terminar desse lado. Então, terminando desse lado, você tem que cortar o fio para poder prender e fazer a alcinha, ok? Só por isso. Então, por isso que eu prendi aqui nesse centro, nesse meio aqui da emenda. E aí, eu já vou subir aqui as quatro correntes. Aliás, cinco, né? Três, quatro e cinco. Pulo a correntinha que fica aqui no centro, aqui que a gente pulou na hora da emenda, né? Pulo essa correntinha em cima do ponto alto, eu faço um ponto alto, duas correntes, pula dois e faz um ponto alto no tecido. Aí você vai fazendo assim, da mesma forma que fizemos essa parte da frente, sempre pulando dois e fazendo duas correntinhas de separação. Eu já vou chegar aqui no cantinho para me falar um detalhe. Ó, pula um, dois, terceiro ponto alto. Aqui nesse cantinho, você vai fazer duas correntes, e ao invés de pular só uma correntinha, você vai pular duas, e vai pegar na última correntinha da parte de baixo, tá? Então, pula uma, duas, nessa terceira, você entra e faz o seu ponto alto, porque aí ele vai ficar assim, ó, retinho, tá? Bem rente aqui aos pontos altos. E aí, você sobe cinco correntes, vira o trabalho e dá sequência aqui. Então, você vai fazer dessa mesma forma, duas correntinhas, ponto alto sobre o ponto alto. Quando você fizer as quatro, você vai terminar aqui desse lado, como eu falei. Então, terminou nesse quadradinho aqui, ó, nessa direção, nesse último, você vai fazer a alça, que é exatamente igual a essa. Então, não tem necessidade, de gravar essa parte. Você já sabe como faz, né? É, faz as quatro carreiras e a alça nesse canto aqui, ó, tá? Aqui é a parte de trás. Então, você vai fazer nesse quadradinho aqui, na quarta carreira. Você faz já expliquei, né? Você faz quantas carreiras você quiser. No meu caso aqui, eu tenho 16, então eu vou terminar e fazer esses 16 carreirinhas aqui com os quatro pontos altos.
terminou essa parte, você já corta o seu fio e passa para o outro lado. Aqui eu já até comecei, ó. Tô fazendo aqui do outro lado também. Então, olha só aqui como tá bem mais. Devia já ter mostrado esse lado, né? Ficava mais fácil para você ver. Ó, aqui, ó. Uma, duas, três, quatro carreirinhas. E a alcinha eu já iniciei. Então, eu vou fazer 16 carreiras aqui, da mesma forma que eu vou fazer aqui, certinho? Então, quando eu terminar, tanto esse ladinho quanto esse, aí eu volto pra gente começar na parte da sainha. Mas eu já adianto que tá uma coisa. Eu tô apaixonada por esse pedacinho de vestido, olha só. Coisinha mais linda, gente. Olha que gracinha. Muito lindo. Então é isso. Eu vou lá e já venho pra gente fazer a parte da saia.